Boa tarde, pessoal. Como eu disse, a gente vai começar a uma e meia. A sala já foi aberta para o pessoal ir chegando. Vamos aguardar. É agora que eu tô abrindo o chat aqui, não, ontem eu tava muito vendo, tô conhecendo umas figurinhas aqui, né, o Kim, o Job, já passaram pelo CBPF, meus abraços aí. Tá, ah, obrigado aí, Paulo. Já estou afastando aqui. Hoje temos um ruído aqui, né? Propaganda. Acho que deu, então, é Paulo? Podemos iniciar? Sim, pode já? Beleza. É, Bem-vindos, pessoal. Aqui. Mais uma vez, nos encontramos no, na aula número 3 do curso do Monopólos Magnéticos, em cooperação com o Elael e o Felipe. Agradeço a todos aqueles que enviaram e-mail, das, da aula número 2, recebi bastante e-mails obrigada por isso pelas os agradecimentos as, alguns pedidos de referência que eu espero nessa aula colocar e o objetivo dessa aula número 3 é uma aula um pouco diferente porque eu vou colocar um roteiro um possível roteiro e sugestões para estudos de monopólios magnéticos aqui está o contato caso vocês achem que falte em alguma referência. Vamos lá, vamos animar então, pessoal. O resumo dessa aula é o seguinte, eu vou tentar discutir os monopólos magnéticos em diferentes níveis. Vou falar do nível graduação, ou seja, como um aluno de graduação pode atacar esse problema, no nível pós-graduação, e depois eu vou falar da discussão do quando os monopólios aparecem em outros cenários, ou seja, no cenário da pesquisa, algo recente, pelo menos dar alguns exemplos. Antes de começar é, a falar em si de monopólios, eu gostaria de abrir essa aula com algumas sugestões de leitura. Aproveitar que a gente está no ambiente da escola, que é um ambiente que envolve diferentes pessoas, seja de graduação, alguns que estão no mestrado. Outros que estão no doutorado, outros que já terminaram o doutorado, são professores ou professoras, e isso daqui é bom ter pelo menos o conhecimento que existe, que é o um material voltado para o ensino médio e a graduação. Tem essas várias revistas, vamos colocar assim, a Ciência Hoje, uma revista brasileira, temos a revista brasileira de ensino de física a Physics World, que é a, eu coloco ela como mais uma revista de divulgação e notícia, temos a Physics Today, que é, é uma divulgação para graduação, ou seja, ela faz um divulga o assunto, mas coloca as equações, ao contrário da Physics World, que é mais notícia. Tem essa outra revista que eu acho muito interessante, que é chamada Quanta Magazine. É um, uma excelente revista, ela tem um site e apresenta várias discussões não só de física. Se você for lá no site da Quantum Magazine, vocês vão encontrar divulgação em física, em matemática, biologia e ciência da computação. Toda semana tem uma notícia diferente. Inclusive, eles têm um canal no YouTube, mas eu assim prefiro mais o site. Às vezes no YouTube não tem não tem toda a discussão, mas eu recomendo vocês pelo menos darem uma olhadinha. Em seguida, a Scientific American, que é uma, uma revista mais para divulgação. E eu destaco essa outra aqui, que é a chamada revista Aquivante ou a Quantum. Aquivante é até uma revista muito interessante no sentido da própria história da física. Se a gente colocar assim, né? Aquivante é uma revista da, da antiga União Soviética. Ela nasce em 1970. Pelo menos ela durou uns 30, 40 anos. Vamos dizer assim, acho que, acho que 30 anos mesmo, um pouquinho mais. Ou seja, você tem uma revista que influenciou uma série de gerações da antiga União Soviética. E é muito interessante: se a antiga União Soviética era uma potência. Vamos olhar como era o ensino deles no ensino médio, em um pouquinho da graduação, e essa revista que vante, ela de uma certa maneira mostra e de maneira surpreendente. Ou seja, ela é lançada em 1970 e, claro, é, a revista em si ela tem ela tem várias seções, que é a seção de, de de notícias. Claro, nesse caso as notícias haviam um certo filtro do Partido Comunista tem sessão de matemática, tem sessão de física, tem a sessão de problemas que eles colocavam que seriam discutidos no próximo no próximo volume e é muito interessante vocês verem como toda uma geração da antiga União Soviética foi educada. Então, se vocês não conhecem essa revista, tá aí a dica. E eu coloquei assim a, é um tio Quantum porque a Quantum podemos dizer que ela é a irmã gêmea da Kivante só que é a irmã gêmea dos Estados Unidos. Se a gente colocar na história, né, a antiga União Soviética foi de 22 e acaba em 1990, em 1990, 1991, nasce a Quantum, que é a irmã gêmea da Kivanti, só que americana. No fundo, muitos dizem que a própria Quantum ela é uma tradução da Kivanti para o inglês. Ela nasce em 1990. Claro que depois ela toma outro caminho, mas de início a gente pode dizer que a Quanto ela tem uma influência muito grande da própria Quivante. E eu recomendo quem não conhece dar uma olhadinha nessa revista Quanto e vocês vão se surpreender como era o ensino médio dessas gerações. Como que você ensina, mas misturando é, física, matemática, também colocando biologia, vale a pena. Continuando, né? tem a outra revista que é chamada The Physics Teacher. Essa é uma revista que é, é voltada para ajudar o professor ou a professora do ensino médio a passar um assunto, um, algum, a ensinar algum tema de física. Então, se você é um professor ou um professora que está tentando passar algum tema, é, procure esse assunto no The Physics Teacher que pode ser uma grande ajuda ou você também que quer aprender né são revistas voltadas para ajudar a ensinar seguindo a gente tem a, a Physics Education versão Europa que é ela é voltada ela segue os mesmo a mesma ideia da anterior da Physics Teacher é, vo é voltado para o professor ou a professora do ensino médio a preparar temas de física, tem a, a análoga Físicas é, physics Education na Índia, é o mesmo nome, mas eu acredito que pelo menos as vezes que eu dei uma olhada na Físicas Education da Índia, é mais voltada para graduação, é então, aquela, aquela transição, é ensino médio graduação, às vezes você encontra coisas que podem ser abordadas no ensino médio e outras coisas na graduação. Mas é bom você saber também que tem a Physics Education versão Indiana. E daí aparece duas, que é European Journal of Physics e American Journal of Physics. O que eu posso colocar é que vamos dizer assim, as duas são as concorrentes. Europa versus Estados Unidos podemos colocar assim. As duas têm o mesmo propósito, que é o propósito de você é, colocar assuntos de graduação. Então essa é uma revista voltada para graduação. Embora, algumas vezes, e em alguns temas, essas revistas extrapolam o nível graduação, chegando até a pós-graduação, dependendo do tema. Uma outra que eu coloco aqui, que é pouco conhecida, é a Contemporary Physics. Essa já é uma revista de revisão para graduação. Às vezes você quer ver algum tema e... Dá uma olhadinha se já não saiu na contemporânea física, físicas que eles vão ter um, uma revisão mais para o nível de graduação. Também destaco a revista Comal na Hungria. É, até coloquei aqui uma, uma revista muito antiga. Eu tenho a data que eu tenho é de 1893, ou seja, 1893. É muito antiga. É uma revista de física, mat, física e matemática. Voltada para o ensino médio, também a transição para a graduação. E existe um esforço da comunidade de tentar traduzir. É uma revista muito antiga, tem muito material, mas ainda tem poucas coisas traduzidas para o inglês. Já se encontra coisas traduzidas, mas ainda, vamos dizer assim, a comunidade está fazendo um esforço para trazer isso de maneira mais acessível para o mundo. Penúltimo eu coloco o portal da OBMEP do IMPA que é o, o, as Olimpíadas Brasileiras de Matemática e o IMPA é o Instituto de Matemática Pura Aplicada principalmente nesse período que a gente está de pandemia em que tanto o professor quanto o aluno foi obrigado a entrar no EAD forçado às vezes até no sentido de que ambos os lados não estavam preparados não não foram preparados para entrar eu coloco esse portal aí muito para ajudar ambos os lados, tanto o professor ou a professora, ou o aluno e aluna. Porque nesse portal da UBMAP você consegue encontrar material do ensino médio, em português, e fazendo é, até do ensino fundamental, você encontra na parte de matemática, ensino fundamental, ensino médio, e também eles fazem algumas coisas de física. Nesse período que a gente está em pandemia, se você está orientando algum estudante do, do ensino médio, é bom você citá-lo que existe esse portal e que tem vídeos disponíveis. Por último, eu destaco a revista Parábola, da Austrália. Essa revista ela começa em 1964, também já tem um tempinho. Mas ela não é voltada para a física. Ela, a Parábola, ela tem uma inclinação para a matemática e ciência da computação. Mas novamente na transição ensino médio graduação. Então, se às vezes você tem algum estudante do ensino médio querendo, por exemplo, dar um pequeno início em programação, você vai encontrar problemas interessantes na revista Parábola eu coloco umas reticências, porque certamente eu esqueci de coisas, tem, certamente tem muitas outras revistas, mas esses, esses dois slides é tudo que eu gostaria que alguém tivesse me dito quando eu estava na graduação, e que eu estou aqui compartilhando com vocês. Eu também agradeceria, se alguém conhece mais outras revistas, podem colocar no chat e compartilhar com todos. Pode também me enviar um e-mail que... Eu atualizo esse slide e, né, e quando eu for subir para o CBPE, para o site do, da escola, a gente já coloca uma coisa atualizada. Mas eu achei que é, é importante a gente gastar pelo menos alguns minutinhos nessa aula, dando essa informação, que se tem alguma revista que você nunca ouviu falar, já valeu a pena esse slide. Continuando, agora revistas voltadas para pós-graduação. Ou algum aluno da graduação que esteja fazendo uma iniciação científica em um tópico específico, né, que daí já já está num nível que pode ser encarado como pós-graduação. Nós temos essas revistas: Reviews of Modern Physics, Physics Reports, Reports on Progress in Physics, Annual Review of Nuclear, Nuclear and Particle Science. Ou seja, se você é da área de física de partículas e está pesquisando algum tema específico e quer ter no nível pós-graduação, um trabalho de revisão, procure nessas revistas inicialmente. É onde você vai encontrar nesse nível. E eu também destaquei que existem algumas revistas que elas organizam edições especiais, que são colóquios, é, encontros, e daí ele junta tudo e publica naquela revista esse encontro. Um exemplo é o International Journal of Modern Physics, European Journal of Physics, mas vai, vai ter outras revistas também, que organizam esses esses eventos, discutindo as coisas. Bom, seguindo, agora sim a gente começa com os monopólos magnéticos e eu vou discuti-los no nível, inicialmente, graduação. Colocar as referências, como já foi pedido na aula passada, agora eu espero corresponder às expectativas. No nível graduação, eu vou atacar os monopólos em três direções que é a direção de um artigo de nível introdutório para graduação. Depois eu vou abordar as questões como elas aparecem em vários livros de eletromagnetismo, até para vocês terem uma cultura que existem vários outros livros. E terceiro, como o monopolo aparece em outros livros, que não é de eletromagnetismo, que já discuti anteriormente. Vamos lá, começando a questão na, do nível introdutório. Eu destaquei três trabalhos do Arthur Rajant: é, Introdução aos Monopólios Magnéticos, justamente daquela revista que eu comentei, Contemporary Physics. Tem um outro que ele publica na o segundo na Philosophical Transition of the Society e o terceiro no Physics Today. Se a gente for colocar assim, é o o Rajant ele fez um esforço muito grande de tentar trazer a discussão dos monopólos magnéticos para um nível muito introdutório. E vale a pena destacar. O que eu coloco assim, desse primeiro trabalho do Contemporário Physics de 2012. Ele é um trabalho, é um primeiro talvez um interessante para um primeiro contato. Ele coloca o panorama geral de uma maneira simples. Ou seja, é uma revista voltada para a graduação. Esse segundo trabalho é monopólos Magnéticos em Teoria de Campos e Cosmologia. A princípio, o título parece complicado, mas o trabalho em si é simples, porque ele coloca o status do monopolo magnético, da procura dele e como ele influencia na cosmologia. Mas de uma maneira que não é técnica. Fala quais as consequências de você ter um monopolo magnético no universo primordial. Como que isso vai, por exemplo, gerar uma transição de fase, ou cenário de grande unificação, ou ser responsável por inflação. Aqui você vai ter uma discussão, monopólios magnéticos em cosmologia, mas simples ainda, acessível à graduação. E o terceiro, o trabalho do Physics Today, que é, vamos dizer assim, é o mais básico que você poderia fazer de monopólio magnético. A revista em si já é, é, é uma revista voltada para introduzir coisas na graduação. Então, o esforço dele foi muito grande de você trazer uma discussão de monopólios para um primeiro contato. Então, se eu fosse assim colocar em ordens, eu colocaria, dar uma leitura no, nesse trabalho de 2016, depois ir para o trabalho de, do Contemporário Físicos em 2012 e complementar com esse filosófico transaction of Our Society. Esse seria uma abordagem nível introdutório interessante também destacar que esse trabalho do do Rajant do físico Today, estudei ele gerou umas, vários outros trabalhos nessa revista no ano seguinte em 2017 foram assim quatro trabalhos do Haber Harrison Frankel e do próprio Rajantii mas foram trabalhos assim que não é reconheceram o esforço dele de tentar trazer esse assunto num nível muito básico mas são aquelas críticas construtivas, de, dizendo, olha, você esqueceu de citar esse experimento, tal, tal. Então, não foi, assim, uma crítica destrutiva. Complementa, vamos dizer assim. Depois, o próprio Rajanti publicou um trabalho em 2017 agradecendo o pessoal pelas indicações e referências. Seguindo com a ideia, eu destaco outros dois trabalhos, do Fairbairn e Pinfold. estão trabalhos que se você quer ver é, o experimento modal de uma maneira básica para um aluno que está vendo pela primeira vez na graduação eu destaco esses dois artigos se olhar assim os artigos eles parecem ser iguais o título é quase igual né aproximadamente igual mas eles são diferentes o primeiro ele é publicado na Contemporary Physics que é uma revista para graduação e de todos os artigos que eu pesquisei, eu achei esse artigo o melhor para você entender o experimento Moedal, que é um detector é uma das colaborações do, de um acelerador que a gente tem, o chamado LHC, colisor de Hadrons, e esse detector, uma das coisas que ele vai que tem como proposta é detectar o um monopolo. Se você quer entender como o moedal faz essa detecção e detalhes de uma maneira simples, uma primeira vez que você não sabe nada de moedal e você quer ver? Eu recomendo esse artigo de 2017. Depois esse artigo de 2019, ele já vamos dizer assim, não é igual primeiro, ele é mais um status da arte. Ele coloca uma revisão e uma complementação desse. O 2017 podemos dizer que é uma excelente introdução ao Moedal, explicando a detecção, a captura do monopolo no acelerador de partículas. Até coloquei aqui, né? Moedal é monopolan exoct detector et LHC. E também eu destaquei aquele artigo que eu tinha comentado na aula número 2, que é o do Ricardo Eras, que foi onde eu me baseei bastante para fazer a abordagem heurística do Dirac. Esse artigo, como primeiro contato, também é interessante. Acho que ele complementa bastante. Embora o objetivo dele seja atacar a condição de condensação de Dirac, naturalmente ele discute muito o monopolo magnético. Bom, seguindo agora discutindo a questão dualidade versus monopolo magnético. Eu explorei a dualidade na aula passada como uma justificativa da, da discussão de ah se tem um monopolo a gente pode estender a simetria de dualidade. Agora se você quer dar uma olhada na dualidade de maneira uma primeira olhada só focando na dualidade e ver o que ela assim tem um monopolo, mas a dualidade pode ser, ter um. pode ir além do monopolo. Tem outras coisas por trás dela. E esse artigo de Song é muito interessante: Teoria dos Monopolos magnéticos e, e a dualidade eletromagnética, foi um artigo que recebeu um certo destaque, foi premiado. E ele coloca uma, a prelude do S-duality. Nesse trabalho há uma excelente introdução de dualidade, de uma maneira até melhor do que eu fiz. De uma maneira bem simples, nível graduação, de introdutório mesmo, ele fala do monopolo magnético, discute bem a corda de Dirac e apresenta uma introdução do que seria a dualidade S. Recordando o que eu fiz, a dualidade que eu coloquei era aquela transformação quando eu pegava o campo eletromagnético, as densidades de corrente, as densidades de carga, e fazia aquelas transformações envolvendo cosseno ou seno do ângulo teta arbitrário. A dualidade S, no fundo, é você generalizar. Você faz uma outra transformação que generaliza a dualidade, e essa transformação envolve mais de um parâmetro. A dualidade, como eu passei, é só um parâmetro teta. E a, essa dualidade pode introduzir vários parâmetros, só que esses parâmetros têm que satisfazer alguns vínculos. E o Song ele tenta, de maneira muito didática, trazer, discutir ambas as coisas. seguida, nós temos o artigo do, do, do item, que ele também discute a a dualidade, espaço-tempo e mecânica quântica. Eu posso colocar que esse artigo do item ele é ousado, ele, porque ele se, se desafia a discutir essas coisas no artigo da Physics Today, ou seja, no artigo em que é uma divulgação para graduação em um, um tema extremamente complexo. O que a gente pode dizer assim da dualidade, de maneira indo mais não sendo muito inocente, vamos dizer assim, é que existem algumas teorias que respeitam uma certa dualidade, como o que aconteceu no eletromagnetismo. Você tem uma teoria A, uma teoria B e essas teorias estão ligadas por dualidade. Às vezes, eu sei fazer contas na teoria A, mas não sei fazer contas na teoria B, eu faço as contas na teoria A, por dualidade eu obtenho resultados na teoria B. Por isso que sim, a dualidade segue um outro rumo também importante. E o que o Item tenta colocar nesse trabalho. Eu coloco um trabalho, um artigo bem ousado e profundo. Ele sobrevoa, vamos dizer assim, o eletromagnetismo e a dualidade nesse contexto. Ele vai para a mecânica quântica. Por que mecânica quântica? É, nós estamos aqui no artigo de 97 do Item. Em 1977. O Montonen e o Olive, eles estudando uma teoria de campo, uma teoria muito mais complexa, uma teoria quântica de campos, na verdade, eles tomam o limite clássico dessa teoria. E ao tomar o um limite clássico em 77, o Montonen e o Olive descobrem uma certa dualidade. Que, no fundo é você pega a carga elétrica e inverte ela, a menos de umas constantes, e nessa teoria, nesse modelinho bem particular, o papel da carga elétrica e a carga magnética é trocado. Ou seja, no limite clássico de certas teorias, está aparecendo uma dualidade. E aí o item coloca: né? Se, se a gente começar a tomar limites clássicos da mecânica quântica? Que é uma discussão não trivial. Não é simplesmente pegar o H cortado e tender a zero. Então o item tenta discutir a dualidade nesses contextos, de uma maneira bem simples, para um aluno de graduação. Mas, como disse, ele sobrevoa eletromagnetismo, mecânica quântica. Nesse artigo, ele fala de supersimetria, supergravidade e teoria de cordas. Foi nessa discussão que eu coloquei. Ele é ousado, ele tenta fazer isso para o um de graduação. Vale muito a pena ler esse artigo. Ele é profundo e tenta não ser técnico, tenta passar a ideia que está por trás. Em seguida, eu destaco esse artigo do Minhaco. É, eu, coloco, eu coloquei ele como um nível de graduação, mas na verdade ele é uma, é uma palestra um pouco técnica. E já envolve tensores, formas diferenciais. Mas você. A maneira com que ele aborda dualidade eletromagnética, carga e monopólio e topologia é um dos poucos artigos que é bem crítico nessa, nessa questão. Que eu coloquei: será que a gente. O monopólio pede a dualidade? a dualidade é além do monopolo. Ou seja, você, se você pega aquela dualidade que o Revsage introduziu no vácuo e estender ela, você implica no monopolo? E o que Minhaco tenta discutir é que não. A dualidade ela ela pode ser introduzida com o monopolo, mas ela é, é mais do que isso. Embora envolva a linguagem com que ele faz essa discussão é mais complexa. O texto é... dá para ler. E é essa que eu coloco: né? a simetria de dualidade existe mesmo no vácuo, e isso é bem explorado em outros contextos. Ou seja, se você pegar as equações de Maxwell no vácuo, até hoje a gente descobre soluções novas. Por exemplo, soluções de laços, soluções de Knots. É ainda objeto de equação de Max no vácuo ainda é objeto de pesquisa e a dualidade aí pode ser uma ferramenta útil nessas discussões. Em seguida, vamos agora para a segunda parte que é discutir como os monopólos magnéticos aparecem em livros de eletromagnetismo. Eu coloquei aqui na ordem cronológica Que é, nós temos o Griner, o Greiner, ele tem uma coleção de livros de vários assuntos e a discussão que ele faz do, dos monopólos magnéticos é até uma discussão rápida, mas é explorando a dualidade que eu fiz na aula passada e também a, a questão do de você pegar uma carga elétrica colocá-la em movimento num campo de um monopolo magnético, você vai obter o um momento angular dessa desse sistema e daí utilizando o requerimento da mecânica quântica obter a condição de quantização de Dirac essa é a abordagem do Griner. a questão do livro do Jackson que eu citei na aula passada ele faz uma abordagem meio que especial que é você ele discute o dipolo de Thompson que eu fiz mas ele constrói o campo da corda vendo aqueles você pegar dipolos infinitesimais e no limite de que você integra esses dipolos você obtém o campo da corda ou também interpretando a corda como fosse um solenoide semi-infinito ou seja, pegar um fio enrolado muito enrolado essa é a abordagem dos Jackson que é um pouquinho diferente dos outros livros eu destaco também o livro do Miller Kirsten de, ele coloca um livro de eletrodinâmica, até o, o título é, parece ser complicado, mas ele é um, um livro de eletromagnetismo voltado para a graduação. Só que ele traz tópicos novos. Ele se dispõe a, a ir além do basicão, vamos dizer assim. Ele traz discussões do efeito aranov bom ele fala do efeito Casimir e. Na questão do monopolo magnético, eu acho ele um pouco especial. Ele faz o, o que, eu, os, que os outros fazem, que é a dualidade de pólos de Thompson, mas aqui ele entra com efeito aeronave bom também né, nesse contexto. Então, para um livro isso é um pouquinho raro. E ele também faz uma dedução do campo da corda de uma maneira que eu não encontrei em outro livro. Tem em artigos, mas não em livro, que é, no fundo, você... Aquelas singularidades que apareciam no potencial vetor A, ele introduz uma quantidade, um epsilon, uma quantidade infinitesimal, e ele tenta regularizar o potencial vetor para construir o campo da corda. Ou seja, uma, uma regularização, maneira mais, tentávamos assim, evitar as singularidades introduzindo um epsilon, que no, depois, no final do dia, você vai fazer muito pequeno, tendendo a zero para obter as coisas. Isso é um pouco diferente do que eu vi em outros livros. Vale a pena destacar esse livro do Miller Kirsten, essa abordagem que ele faz. Em seguida, temos o, o livro do Brown. Já é, eu coloco assim, que não é um primeiro curso de eletromagnetismo, já é um, um segundo contato. Porque, normalmente, os livros de eletromagnetismo eles colocam relatividade especial no final. O Brown já o primeiro capítulo dele é Relatividade Especial e Tensores. Já é um segundo livro do eletromagnetismo. E a maneira com que ele aborda os monopólos magnéticos é atacar a questão via dualidade, também o de Paulo de Thomson, mas aqui agora abordando isso no contexto de tensores, na, no contexto da Relatividade Especial. É bom a gente rever essa discussão, só que de um outro viés, né? uma outra visão. Em seguida, em 2005, nós temos o livro de van der Linde. Esse é um livro também eletromagnetismo na graduação e ele faz a discussão novamente dualidade de Paulo de Thomson. O que eu estou vendo assim é que a maioria dos livros de eletromagnetismo segue o, o padrão que eu fiz na aula número 2. Alguns entram em maiores detalhes, faz as contas com mais calma, outros são mais rápidos. Exceto alguns aqui que eu discuti que têm abordagens especiais. Em seguida, o livro do Franklin. Ele é também, novamente, eletromagnetismo na graduação. Ele fala da dualidade, fala do dipolo de Thompson. Ele faz o dipolo de Thompson em detalhes. Aquelas passagens que eu não fiz, aí ele faz. E eu gosto muito do último capítulo desse livro, que é o capítulo 16, que ele coloca. O eletromagnetismo clássico no mundo quântico. É uma discussão muito bonita, é um fechamento do livro assim que merece ser lido. É como você tirar a chupeta de uma criança, né? Você está vendo um livro, ele coloca aquele capítulo, fecha de maneira maravilhosa de como o eletromagnetismo é visto como parte de algo maior, esse algo maior seria a eletrodinâmica quântica que está dentro do modelo padrão, então ele faz toda uma discussão do eletromagnetismo como que ele começa a aparecer no regime quântico. Né? Recomendo a leitura do último capítulo dele. Esse é o, o penúltimo livro do zangwill Esse é um livro que é, que é recente, 2013. É um livro que normalmente quando eu dou aulas no curso de eletromagnetismo na no CBPF, eu costumo adotar alguns temas desse livro, porque, a princípio, ele é um livro de graduação, mas é um livro que traz tópicos bem recentes. Então, se você quer discutir temas que são novos, ele traz né, problemas muito bem feitos. Temos também... O... E a discussão que ele faz do monopolo magnético chama a atenção, que ele, no fundo ele interpreta o monopolo magnético simulando como se ele fosse um solenoide semi-infinito no eixo z. Se você faz essa hipótese faz a conta, ele obtém justamente o potencial que eu tinha na aula passada, que era 1 menos r cosseno no numerador, dividido por r seno no denominador, no versor angular φ. Ele faz essa conta através do solenoide semi-infinito. Que é uma maneira um pouco diferente do que a gente encontra. Por último, o livro do, do, do Lacava, que é, é o mais recente de todos que, que eu encontrei discutindo na monopolo. Eu também adoto ele, os dois, né? o Zhang e o Lacava, são livros excelentes para você adotar no eletromagnetismo, seja na graduação ou na pós-graduação, porque eles trazem as coisas, mas com tópicos recentes. E o Lacava, ele discute os monopólos magnéticos, faz todas as coisas, a questão da dualidade. Ele também tenta fazer um pouquinho a abordagem do Jackson, discute o dipolo de, de Thomson e também ele se propõe, já que é 2016, a trazer algumas algumas discussões do experimento, dos experimentos que rolaram para a busca do monopolo magnético. Pelo menos até 2016, vamos dizer assim. Ele se dedica a ter um pouco dessa discussão e, e tentar mastigar essa discussão para alguém que está na graduação. E eu começo agora, claro, coloquei umas reticências porque certamente eu devo ter esquecido de algum livro, e aí novamente fico ao convite: se vocês conhecem outros livros, me avisem, bota no chat aí para o pessoal, vamos compartilhar as coisas. E eu posso até depois atualizar os slides. Mas eu acredito que como o um primeiro contato já tem muita coisa, e aí vocês já começam a ver que tem muitos livros de eletromagnetismo. Não é só o Jackson, né? tem, tem muita coisa aí, e tem muita coisa trazendo assuntos recentes e bem atuais. Vamos agora para a segunda etapa, que é a gente discutir o, como que o monopolo magnético aparece em outros livros, que não são de eletromagnetismo, que eu encontrei na literatura. Nós temos esse livro do Franklin Lehmann, What's to be Enough. E a ideia do livro é muito interessante que é você discutir experimentos decisivos na física. Ou seja, vários experimentos que aconteceram que de uma certa maneira marcaram a física. Por exemplo, um deles é a descoberta do pósitron por Anderson em 1932, que foi extremamente importante porque o que lança o conceito de antipartícula em 31, prevendo a antipartícula do elétron, em 32 isso é observado. Então é importante para a literatura e ele esse livro desse ano discute com bastante detalhes a descoberta do pósitron em um dos capítulos, mas também tem o capítulo 8 que eu destaquei, que é a procura por monopólos magnéticos. Ou seja, ele discute a parte experimental relacionada a essa procura e ele dá uma ênfase muito grande ao experimento de Blas Cabrera em 1982. Que nessa época o Cabrera ele observou, quer dizer, ele detectou um evento e esse evento tinha exatamente a assinatura de um monopolo magnético. Então houve aquele aquela euforia na literatura, opa, nós estamos agora em 82, vamos dizer assim, mais de 50 anos. Todo mundo levantou as mãos. Aleluia. Observamos o um Monopolo, graças a Deus, né? 50 anos se passaram, mas chegou lá, chegou a vez, né? E na verdade, esse evento nunca foi repetido. Ou seja, não foi observado uma assinatura semelhante. E um dos problemas era justamente que o único experimento na época que tinha era do Cabreira. Então ele teve que fazer outros experimentos, né? outras pessoas também, teve toda uma corrida para checar se de fato o monopólio tinha sido observado. Infelizmente, chegaram à conclusão que era um falso, nega um falso positivo. Né? Na verdade, essa assinatura nunca mais se repetiu. E toda a parte histórica envolvendo esse experimento do Blas Cabreira é discutido nesse capítulo 8 desse livro aí. Em seguida, ainda não, vamos continuando no nível graduação. Tem essa referência, PUP, é o editor, Old and New Problems in Elementary Particles. É um livro velho, de 68. E se vocês procurarem a contribuição do Am Amaldi, onde que Magnetic Poles, ele vai nesse. nesse vamos dizer assim, é uma coleção de várias contribuições, e a coleção do Amaldi é discutir monopólios magnéticos se vocês forem ver a discussão dele ele relata bem a busca por monopólos magnéticos o método experimental e também a teoria e o monopolo de, do, do monopolo de Dirac bom o livro em si está desatualizado 1968 ou seja a parte experimental a gente pode até não olhar muito porque está desatualizada mas a teoria que ele faz do monopólio de Dirac isso é atemporal se você quer ver com um pouquinho mais de detalhes, tem várias páginas discutindo o monopólio de Dirac nesse livro. Pelo menos a parte da teoria. Agora, se você quer ter uma ideia de como era o experimento da época, também aí está discutido. Tem esse segundo livro, que é o livro do que foi organizado por Enoi Zanelli. É um livro que tem é, de mecânica quântica, quanto a mecânica fundamental systems. E se vocês procurarem nesse livro a contribuição de Rubem Português, ele fala monopólos magnéticos no eletromagnetismo e gravidade. Essa contribuição do Rubem Português eu acho ela extremamente peculiar, bem diferente do que você encontra nos livros que você tem anteriormente, porque ele faz outras abordagens para a quantização da carga elétrica. Algumas delas. É, estão citadas no artigo do Ricardo Eras, mas não em detalhes, como é feito pelo Rubem em Português. Vale a pena dar uma lida nesse, nesse, nesse capítulo, porque o que ele faz aí não é feito em qualquer livro. Mas, claro, as abordagens que ele faz para a quantização, quantização da carga elétrica é sempre na presença, sempre tem um monopolo magnético ali. São outras abordagens, mas sempre com o monopolo. Seguindo, é, tem esse outro livro, é, Zik que The Unity of Fundamental Interactions, um, artigo, um livro organizado por ele como editor, em 1981. E vocês podem procurar a contribuição do Coleman, é, o, o monopolo magnético após 50 anos. 81 temos 50 anos do paper de Dirac, e naquela época, lembrando também, né, 81 tá muito. O que estava que rolando nessa época de 81? Que eu acho que é importante destacar. Primeiro é que o modelo padrão ele estava já sendo estabelecido. Essas são é as coisas. E essa contribuição do Coleman é, vamos dizer assim, notas de aula. Ele faz uma revisão. Do monopólio de Dirac, do dipolo de Thompson. Aqui se introduz é, campos de gauge não abelianos. você já começa a falar de, de monopólios num contexto que é a, além do Dirac, que o Dirac viu o monopólio como uma carga pontiforme. Agora, o colema aqui já está trazendo o monopólio em outros cenários. Já traz uma teoria de grupos, uma discussão de topologia, já é uma outra fase do monopólio magnético. Então, nessas aulas, ele faz uma revisão dessas coisas bem feitas. E também destacando, né, a gente está em 81. Os modelos de grande unificação, eles começam em 74. Ou seja, já pega uma fase em que o monopolo é visto relacionado a algum campo de gauge. Então essas aulas do Coleman contemplam. Eu coloquei graduação porque se você pegar o início ele vai fazer a revisão monopólio de Dirac então é dá para um aluno de graduação ver mas rapidamente ele já vai para entrar em discussões mais complexas em outros capítulos a mesma coisa que eu destaco o livro do Felsager ele é um livro extremamente didático geometria partículas e campos de 83 e esse livro ele faz uma excelente discussão do monopolo magnético, do efeito Aranov-Bon. Para quem quer aprender, por exemplo, integrais de trajetórias em mecânica quântica também ele é um excelente livro. Ele discute o monopolo magnético bem. E coloca aqui uma discussão bem interessante que eu acho que é você falar do efeito Aranov Bon em conexão com a corda de Dirac. O Dirac introduziu o monopólio em 1931, mas o efeito era novo bom só foi assim é proposto em 1959, muito tempo depois. E o efeito era novo bom é aplicado para um campo magnético. Mas, se a gente escolhe esse campo magnético como sendo o campo da corda, o que você pode aplicar, ou seja, colocar o campo da corda no contexto do efeito ara-novo bom, você mostra isso. Se a condição de quantização de Dirac é válida, isso implica que a corda não é um observável. E vice-versa. Se você fala a corda de Dirac não é um observável, então a, con a condição de quantização de Dirac é válida. Se você quer ver essa discussão de colocar monopolo magnético, corda de Dirac e efeito aeronave bom, o livro do Felsager é uma um bom início. Vai trazer uma visão diferente da gente daquela questão que falou, né? A gente Introduz um objeto, corda de Dirac. Esse objeto não é observável. Aqui você tem uma justificativa bem forte de porque não, não, não ser um observável. Se, se amarrando na condição de quantização de Dirac. E agora a questão dos como que os monopólos magnéticos aparecem em outros livros mas no contexto da física de partículas, especificamente. Eu destaquei esses três livros, foi o que eu encontrei, Kerrigan e Trauer. Eles organizaram um, editores né, desse volume Magnetic monopólios em 83, e também do Craig, que também é, foi o editor, organizou uma é, teoria de detecção de monopólios magnéticos em teorias de Gage. Vamos colocar assim, né? 83 e 86. O experimento do Cabreira foi 80 e 82. Ou seja, houve todo aquele aquela aquele entusiasmo de talvez tenhamos observado o monopolo magnético e aí houve essa essa organização desse livro, uma série de contribuições que esses dois autores coletaram, discutindo a parte experimental a contribuição do monopolo na cosmologia, na astrofísica e assim por diante. E o, o do Craig segue a mesma linha do do outro, né? De os dois estavam motivados nessa época. Discutir a teoria e a parte da detecção. Em seguida, o que eu percebo aqui é que houve um hiato, com relação, pelo menos nos livros de física de partículas que eu encontrei dedicados especialmente ao monopolo magnético, aparece esse livro do Sneer de magnéticos de 2005. O que eu posso dizer é que esse livro do Sner, ele contempla 90% do que se conhece de monopolo magnético. Quase tudo. Quase tudo que tem de monopólio magnético, ele discutiu nesse livro. A parte clássica da, da discussão do, do monopólio de Dirac, a parte da mecânica quântica, das discussões mecânica quântica não relativística, a parte da geometria, topologia, como que o monopolo aparece agora, saindo daquela discussão do Dirac de Puntiforme, indo agora para uma discussão de campo, ou seja, na teoria quântica de campos, campos não abelianos, supersimetria e por assim vai. Ou seja, ele contempla quase tudo, não tudo porque é de 2005, e depois de 2005 houve outras coisas que entraram que não vai estar no livro mas já é um, podemos destacar que é um livro bem completo para alguém que quer começar a estudar o monopolo. Pelo menos os capítulos iniciais que é o monopolo de Dirac é acessível para o aluno de graduação. Bom, eu coloco reticências aqui, porque talvez eu tenha deixado passar alguma coisa, mas assim, eu, eu me esforcei para procurar o máximo que eu podia. E a observação também é destacar que existe esse site para quem é da física de partículas talvez já conheça, que é o PDG Particle Data Group, em que você, nesse site, eles colocam uma revisão do assunto de física de partículas, tudo o que você tem de partículas, é, resultados experimentais, sessão de choque, medidas. É, eu não sei se é de dois em dois anos que eles fazem a atualização, mas sempre tá lá tem os resultados experimentais mais recentes e às vezes para algumas coisas eles colocam uma introdução também. Se você olhar o site do PDG, vai ter lá uma sessão monopolo magnético e ali eles vão apresentar os resultados mais recentes dos experimentos, não só o Moidal, mas tem outros telescópio, telescópios fazendo tentando medir um monopolo magnético e outras coisas que estão saindo, e os vínculos, os melhores vínculos, vamos dizer assim. Vale a pena você pelo menos saber que existe. Agora vamos entrar para o nível pós-graduação. A gente fechou bem o nível da graduação nos três sentidos, um, para alguém que quer iniciar o assunto, depois como que esses livros podem ser atacados no contexto de, do eletromagnetismo na graduação, e também em outros livros que aparecem na literatura que eu encontrei. Agora, na pós-graduação, eu estou reservando três níveis, que é artigos de revisão e livros-textos, que o assunto é muito mais complexo, ah, como que a dualidade reaparece agora num contexto mais complexo, na pós-graduação, e abordagens na física matemática e também na matéria condensada. Eu coloquei pós-graduação, mas é, se você é um estudante ou uma estudante que está fazendo uma iniciação científica nesse tópico, você é também acessível para você, né? Mas não para um estudante normal assim de graduação, vamos dizer. E aqui tem uns artigos de revisão. E lembrando, né? Se você colocar, eu selecionei aqueles artigos justamente das revistas que eu citei o report progress in physics anual review nuclear particle science aqui também novamente report progress in physics e physics reports e nessa época 1978 1984 86 88 nós aqui estamos pegando pegando quatro trabalhos de revisão e nessa época já o conceito de monopolo aqui já come, já começa a ser diferente até pelos títulos, né? monopólos magnéticos em teorias de gauge, estruturas topológicas em teorias de campo e a teoria quântica de, campo, de campos do, da carga elétrica e carga magnética. Ou seja, aqui a gente já está pegando um cenário em que os monopólos magnéticos aparecem vendo o eletromagnetismo de, outra, de um outro contexto. Ou seja, o eletromagnetismo ele faz parte de uma teoria mais ampla chamada teoria eletrofraca, essa teoria eletofraca faz parte de uma coisa mais ampla, que é o modelo padrão, e especula-se que o modelo padrão faz parte de uma coisa mais ampla, que é a teoria de grande unificação. Ou seja, a gente está vendo o um monopolo magnético aí com uma estrutura muito mais rica. Agora, com uma estrutura microscópica, às vezes uma estrutura que tem um spin diferente de zero, você pode ter um monopolo com um spin 1, por exemplo. E esses livros atacam a discussão do monopólio magnético neste contexto mais complexo. Claro, como todo livro, o primeiro capítulo assim, é um capítulo de revisão. Então, vocês vão encontrar discussões do monopólio de Dirks, mas de uma maneira um pouquinho mais rápida. Né? E também colocamos: né, entre 78 e 88, você tem o experimento de Blas Cabreira. Por isso que motivou um pouco a, a literatura a sair vários artigos de revisão. E a, a própria proposta de grande unificação aí também estava começando a nascer. Seguindo, né? Outros artigos de revisão. Eu destaquei aqui cinco. Eu estou é, colocando aqui em ordens, ordem cronológica. E eu coloquei em vermelho ali, ó, se vocês olharem, né? American Journal of Physics. Lembra daquela revista que eu citei no início, né? American Journal of Physics é uma revista voltada para a graduação. E ela, às vezes, organiza as chamadas research letter, ou seja, é exatamente a ideologia que eu estou fazendo nessa aula, que é o citar artigos e comentar os artigos. O que ele está fazendo, qual é o objetivo desse artigo esse artigo é de história, esse artigo é de teoria, esse artigo é de experimento, qual é o nível desse artigo? É o nível elementar, é o nível graduação, nível pós-graduação? A American Journal of Physics, ela tem esse, essa sessão especial de Research Letter, que é você discutir um assunto, mas é, em extremo detalhe, colocando tudo isso que eu estou fazendo nessa revista. E se você procurar... Monopólos magnéticos, a American Journal of Physics fez uma research letter para monopólos magnéticos. Então, eu recomendo vocês lerem. Claro, é uma research letter de 1990, ela vai contemplar tudo abaixo de 1990. Mas é extremamente interessante, se vocês querem conhecer um pouquinho da história e da teoria, vocês vão encontrar referências nesse, nesse artigo. Se você não sabia que existia uma research letter nessa revista é, eu recomendo porque às vezes você quer pesquisar algum tema primeira coisa veja se esse tema já tem uma research letter para ele isso vai facilitar muito para você é, buscar como que esse tema é abordado em uma discussão elementar ou uma discussão mais profunda esperamos aí que a haja uma atualização, né? Já tá merecendo. Nós temos 1990, mais de 30 anos. Em 30 anos aconteceu muita coisa em monopolo magnético. Menos a detecção, né? Mas assim, em termos de teoria, muitas coisas estão sendo propostas. Está precisando uma research letter MM2. Como já acontece algumas coisas, acho que em buracos negros tem até duas research letter ou três. Seguindo, é, essa outra referência de Lindenbell e Norizonos, que discute monopólos clássicos. Esse é um trabalho publicado na Review Modern Física, ou seja, um trabalho de revisão na pós-graduação. E a particularidade desse trabalho é discutir o monopolo magnético no contexto da relatividade geral. Eu não sou um especialista em, em relatividade geral, mas estou apenas apontando o trabalho, ou seja, tem gente. É, se preocupando com essa questão. Fica aí o apontamento. Né? Se alguém quiser entrar em mais detalhes, essa revista é uma revista de revisão nessa questão. Tem um outro trabalho de 2006 do Milton que a gente pode dizer sim é o status da arte. Ele coloca uma revisão teórica e os resultados experimentais. É um artigo longo, eu acho que eu, se não me engano tem mais de 80 páginas esse artigo. Ele coloca de uma maneira revisão, mas é para um aluno da pós-graduação já colocando as partes teóricas e experimental o que você tinha até essa época. Em seguida o artigo de Patrícia Espúrio. Esse é um artigo também de caráter de revisão, mas mais curto. Ele foca mais na parte experimental o que se foi feito até 2015, o que se conseguiu avançar até essa época. Seguindo o artigo de Shaw, é, implicações físicas do monopólio eletrofraco. Então, essa é uma discussão interessante, inclusive o nosso colega Felipe, eu acho que vai tocar nesse ponto. É uma das coisas que estão bombando atualmente, que é a, a discussão do monopólio quando ele aparece no contexto, ou seja, na faixa de energia da, do TEV, ou seja, do Tera volts, uma faixa de energia que a gente espera alcançar, quer dizer, a gente espera que esses monopólos possam ser vistos ou pelo menos deixar algumas consequências ou sinais nos aceleradores. Esse artigo publicado no Philosophical Transition of Royal Society, do show discute essa questão, mas eu vou deixar essa para o Felipe, ele, a, a surpresa da aula dele, né? mas o que eu posso dizer, tem coisas de monopólio magnético ainda rolando em 2019, né? esses chamados monopólos eletrofracos. E o último, o artigo mais recente que eu encontrei, foi do Mavromatos e Mitsou, publicado na International Journal of Modern Physics em 2020, e é, podemos colocar assim: é a revisão mais recente que tem de monopólios magnéticos, que ele faz a discussão, a teoria e as buscas em colisores e também no cosmo. Né? No cosmo, ele diz assim: acho que seria o telescópio, né? É o que eu encontrei de mais recente de, de monopólios, de um trabalho de caráter de revisão. E a observação que eu coloco também é que, se você procurar livros de teorias de gauge, teorias de campo ou configurações topológicas, qualquer livro que toca, não qualquer livro, mas a maioria dos livros que toca nesses assuntos, em alguma sessão vai ter uma discussão do monopólio magnético. Eu citei dois, que é o Rubakov, que faz uma excelente discussão de. Quebra espontânea da simetria, mas tem alguns capítulos que ele fala de monopólio magnético, Instanton, tem o outro do Eric Weinberg, clássico de soluções de quantum field theory, e também discute monopólos magnéticos. Ou seja, aqui a gente meio que perde um pouco o controle, porque são muitas coisas, são muitos livros, mas o que eu estou só dando a dica: te, livros de te, teoria de gauge, teoria de campo e configuração topológica, pode ter alguma discussão de monopólio magnético. E certamente tem muitos outros livros, mas daí eu já perco, acabo perdendo o controle. Então eu preferi apenas destacar a maioria dos artigos de revisão e alguns livros. E dar dica, né? Agora vamos entrar na questão da dualidade. A dualidade aqui ela aparece num contexto muito mais amplo como eu disse, não é aquela simples dualidade que eu discuti na aula passada. Eu coloquei esses quatro trabalhos, Figueroa, Olive, Harvey e Knipe, que são trabalhos, vamos colocar assim, notas de aula, em que você revê o monopolo magnético, a dualidade, e agora aqui começa a aparecer a supersimetria. Esse do Figueroa, ele coloca né, dualidade... Eletromagnético para criança, mas essa criança é super dotada. Né? De fato, não, não é para graduação, não. Você pode encontrar, é um, uma excelente nota de aula, acho que tinha mais de 200 páginas, se não me engano, e ele faz uma discussão bem completa no site pessoal dele, dá para baixar. Essas outras aulas do Olive e do Harvey. O Olive é um especialista em dualidade, uma das referências. Eu também encontrei umas notas de aula do, do professor. Kneipp, foi na época em que eu fazia graduação, quer dizer, eu fui aluno de graduação na, na Federal de Santa Catarina e o professor era é de lá, né? O professor Marco Kneipp, da, da UFSC, Federal de Santa Catarina. O Kneipp trabalhou com o Olive e o professor eu encontrei umas notas de aula que você deu no CBPF. Né? Se você procurar notas de física, esse daqui, né? no ano 2000, ele fez um, umas notas introduzindo dualidades no contexto de teorias de Gage professor é especialista em monopólos magnéticos e configuração topológica. Então, esses quatro, essas quatro referências, podemos dizer que se você quer atacar a dualidade num contexto mais amplo, agora já com uma certa maturidade, vamos dizer assim, ou seja, eu tenho pré-requisito eu conheço supersimetria. E eu quero atacar o monopolo magnético no, no contexto da dualidade, esse seria um primeiro passo porque vamos colocar assim 98, 90, é, 95, 96, 2000 é na época se a gente for colocar 1994 o cyber e o item publicam um trabalho que é monopólos dualidade e supersimetria alguma coisa assim e nesse trabalho em que você a dualidade aparece no contexto da supersimetria e com monopólos eles tentam explicar o confinamento como sendo algum gerado por algum condensados de monopólos e aí bomba o negócio né a essa dualidade de cyber-uitem começa a entrar de uma maneira muito mais complexa no contexto nesse contexto de teorias de gauge e supersimetria. então se você tem o pré-requisito supersimetria, já dá para atacar esses artigos embora alguns se você não tem, alguns deles fazem uma revisão. E Eu destaco também aqui essa, esse último trabalho do Weinberg e do é, I, é, monopólios magnéticos, supersimetria e dualidade, que já é um artigo de 2007, pegando toda essa linha de uma revisão muito extensa dessa discussão envolvendo dualidade, monopólios e supersimetria que já tem um cenário tem outros trabalhos de revisão mas acho que esse já contempla tudo o que poderia ser feito só se tiver coisas mais avançadas então aqui como eu disse a dualidade ela aparece num contexto mais amplo e muito mais complexo seguindo agora né como a questão do que os mono... livros em que os monopólos magnéticos aparecem na física matemática tem esse livro do Michael Atia e a Geometria Dinâmica dos Monopólos Magnéticos de 1988 ou seja, se você é um matemático e quer ver monopólos magnéticos, está aqui um livro para você, né? Um, de um o Atia que é um especialista. Inclusive o Atia foi um dos que fizeram aquele livro em homenagem ao Dirac, né? Discutindo a geometria da equação de Dirac. Nesse livro ele é dedicado especialmente para um físico matemático para estudar monopólos magnéticos. Eu destaquei aqui o livro do Nakahara, embora ele não seja um livro é, especial de monopólos magnéticos, mas aparece aí, Geometria, e Topologia em Física. Vai ter uma sessão que ele discute monopólos magnéticos, um livro já com uma maturidade maior de física e matemática. E a observação também, eu coloquei o livro do Feil-Sager. Como eu disse, eu citei esse livro na graduação, mas ele começa na graduação e rapidamente decola. Ele inicia com uma, uma discussão simples e vai terminar em variedades e formas diferenciais. Então, se você pegar o final do livro, ele vai atacar o monopólio magnético em um contexto mais amplo. E aqui eu também coloquei um bônus para todos aí, que é esse artigo do Coley, que é Problemas em Aberto na Física Matemática. Ele faz uma lista de vários problemas em aberto, discutindo problemas que aparecem na teoria quântica de campos, que nós precisamos de um físico matemático para resolver isso. Problemas que aparecem na cosmologia e em outros cenários da física assim. Claro, ele está um pouquinho desatualizado que é 2017, talvez alguns problemas já tenham sido resolvidos. Mas se você é um físico matemático e quer conhecer os problemas que a física ainda precisa ser respondido, pelo menos a maioria deles, nesse trabalho do Coelho, ele faz uma listagem disso Eu acho que fica como patrimônio cultural para vocês darem uma olhada seguindo como os monopólos magnéticos aparecem como quase partículas citações na matéria condensada foi até uma surpresa encontrei este livro Sanjogupta e Saxena o papel da topologia em materiais e esse é é recente e eu recomendo a leitura desse livro. Principalmente porque, se você quer, mesmo que é aluno de graduação, se você quer aprender um pouquinho de topologia, mas não aquela topologia que aparece em livro de matemática, aquela topologia mais difícil, mas se você é um físico e quer aprender topologia, esse livro ele introduz de uma maneira muito interessante, que é, eu vou ensinar topologia, mas para alguém que precisa disso na matéria condensada. Ou seja, tem aplicações de topologia na matéria condensada, como por exemplo nanocarbonos, polímeros, semimetais de vaio, isolantes topológicos. Ele faz de uma maneira muito brilhante. Foi até uma surpresa, uma grata surpresa, eu ter feito essa discussão aí. Eu destaco também essa tese Ritica do Zat, Magnetic Monopoly Noise, é uma tese publicada neste ano, 2021 e ela discute é, monopólos magnéticos em gelos de spin. Gelos de spin são estruturas na matéria condensada em que você imita o um monopolo magnético. E essa tese é, ela foi premiada pela Springer, ou seja, então houve um mérito aí. E quando é premiado eles publicam como livro. Então essa tese virou um livro. E se você for procurar também Vai ser publicado um livro especial de gelos de spin, spinais desses autores aqui, e ele, ah, dessa mesma da Springer Series em Solid State Sciences. Ah, vai sair esse ano, ainda não, eu vi não for publicado, mas eles estão fazendo uma pré-venda. Mas esperamos que nesse livro gelos de spin certamente a discussão do monopolo magnético vai aparecer. Continuando na matéria condensada, eu destaquei um, li, um, um artigo. Na verdade foi um colóquio, juntou várias coisas no Review Modern, Modern Physics de 2013, que é gelo de spin artificial. Então nesse artigo se consegue, É, é um artigo de revisão, então você consegue disso encontrar outras coisas. E eu destaquei também outro artigo, a história do gelo de spin. Eu acho que esse, como é do 2020, é mais recente. Então dá para a gente ter uma ideia de como os gelos de spin, que são configurações que imitam o um monopólio magnético, foi sendo construído na história. Né? Trabalho de revisão. E aqui eu coloco também, novamente, um bônus para vocês. Que é o artigo do Poel. Partículas emergentes e campo de gauge na matéria quântica. Lembrando a revista, né? não se esqueçam daquelas revistas que eu coloquei. Essa aqui é Contemporary Physics uma revista de revisão voltada para a graduação. Nesse trabalho, discute várias é, questões da matéria condensada que aparecem como partículas emergentes ou excitações, incluindo o monopólio magnético, mas tem outras coisas, de uma maneira acessível para a graduação. Dá, dá pra, já que a gente está falando no contexto da matéria condensada, fica essa, esse bônus aí também. Destacando outros volumes, em encontros e volumes discutindo monopólos magnéticos, foram publicados na Philosophical transactional Force Society. Se você for, em 2012, houve esse evento: é, Monopólos Magnéticos Emergentes em Sistemas Magnéticos Frustrados. Existem vários artigos de revisão, artigos de, de pesquisa. E também em 2009 houve um evento especial, é Topológico Avatars of New Physics, organizado e editado por Nick Mavormatos. Aqui também você encontra discussões de monopólos magnéticos. Alguns desses trabalhos foram citados ao longo dessa aula. Mas é bom destacar, em 2012-2009, nessa revista, tem coisas de monopólio magnético. E por último. É, vale vale a pena a gente citar também a é, ressaltar que existem várias monografias, dissertações de mestrado, teses de doutorado, isso produzidas no Brasil, no exterior. Ontem eu tive o prazer de receber uma monografia já de, de monopólos magnéticos, mas assim você encontra muito material disso, tem bastante coisa. Assim até pra, eu não eu acabei não citando para não ser injusto, né? Porque eu ia deixar passar alguém, mas eu só tô assim Ligando o alerta tem coisas também você pode encontrar coisas nesses nessas com essa visão mas eu também ressalto para a gente não esquecer de ler o artigo os artigos originais né? que você está bebendo a água da fonte da maneira mais cristalina possível você falar de monopolo magnético e não ler o artigo de 31 de dia que por exemplo eu acho é um pecado né é porque é incrível vocês lerem o artigo do Dira que ver o que, que ele fez em 1931. É assustador né? a ideia que ele teve lá é, e é acessível o artigo. Claro, você não pode entender tudo, eu também não entendo tudo, mas a cada vez que a gente vai lendo a gente vai amadurecendo um pouquinho mais e vai lendo os livros, as coisas sempre vai amadurecendo. Olha, vai depois indo o artigo de 48, do artigo de 78. E assim vai entendendo como que a cabeça dele funcionou na época para ter essas ideias que abalam a física até hoje. Agora vamos entrar no último cenário, né? A gente fez o cenário de de como eu viria o monopolo magnético na graduação, o monopolo magnético na pós-graduação e agora eu vou trazer o monopolo magnético no contexto da pesquisa. E um primeiro tópico é monopolos magnéticos em extensões da eletrodinâmica de Maxwell. Ou seja, se eu falar agora, eu não estou mais com Maxwell, estou com outra eletrodinâmica, que eu boto monopolo, como que fica o negócio? Eu coloquei aqui, por exemplo, a chamada eletrodinâmica de Proca. É uma das primeiras extensões da eletrodinâmica de Maxwell. Não sei se foi a primeira, mas é uma das. É, a proposta foi em 1936. E a conclusão que ele, que ele coloca é: vamos supor que o fóton agora tem uma massa m. E essas são as equações de movimento. Divergente de E mais m ao quadrado phi onde φ é aquele potencial escalar, 4π elétrico. O rotacional do campo magnético é mais m ao quadrado potencial vetor. Aparece aqueles termos, derivado de E em relação, em relação ao tempo, 4π corrente elétrica. E as outras duas permanecem alteradas. Mas se agora, se eu colocar o monopolo magnético, que é justamente o que eu fiz em vermelho, como que muda isso? né Ou seja, eu estou no contexto de uma extensão da eletrodinâmica de Maxwell e eu coloquei monopolo magnético. Justamente, divergente de B, diferente de zero, que é um 4 pi rolo magnético, e uma corrente magnética aqui. Como que se comporta? É diferente do, da aula passada que eu estou seguindo as referências que eu vou citar, que é unidades gaussianas, e o H cortado e o C foi tomado ser igual, é, igual a 1. E aqui eu tenho né, o campo elétrico, menos o gradiente de Φ menos dTA, e o B é o rotacional do A. Ou seja, o que acontece se eu colocar um monopolo nesse contexto? Fica essa discussão. Né? Eu tenho um fóton massivo monopolo magnético e, com, e condição de quantização de Dirac. Como que fica nesse cenário? Tenho publicado o artigo Massive Electrodynamics and Magnetic Monopoles por Iganitiev e Joshi, em 96, analisando justamente essa discussão eletrodinâmica de Proca e na presença de monopólos magnéticos. E aí a gente fica a discussão, vamos lembrar, né? Primeiro, a dedução que eu fiz na, na aula passada, uma das deduções que foi aquela heurística, eu utilizei a simetria de gauge na equação de Schrödinger, depois eu fiz a transformação na função de onda e eu disse, olha, a função de onda tem o um valor único e disso sai é a condição de quantização. Ou seja, nessa passagem eu utilizei a simetria de gauge. Só que na eletrodinâmica de Proca você introduz uma massa e quebra a simetria de gauge. E como que fica a condição de quantização de Dirac nesse contexto? É uma pergunta boa. É, a outra a questão do monopolo, né? Essas três discussões ficam é, colocadas na literatura, e eu estou trazendo para vocês questões de pesquisa mesmo. Nesse trabalho do Goldhaber e Eras, eu coloquei o archive, eles afirmam a condição de quantização de Dirac, ela vale para um massivo não nulo ou seja, mesmo no contexto de um fóton massivo, esse negócio, a condição de condução de Dirac permanece válida. A, a primeira abordagem que eu utilizei da concessão de Dirac explorava a simetria de gauge, mas a gente pode adotar outros caminhos. Por exemplo, o caminho do dipolo de Thomson. Tem essas discussões na literatura. Será que se você botar massa para o como que fica monopolo magnético? Condição de condução de Dirac? Eu achei que as coisas estavam fechadas, pelo menos para a eletrodinâmica de proca, que é uma, uma das extensões mais simples possíveis que você tem do eletromagnetismo de Maxwell, justamente porque a eletrodinâmica de proca, como eu coloquei essa proposta aqui, se eu fizer Jm e o Rho m igual a zero, essa eletrodinâmica ela é muito utilizada em supercondutores. Para você, por exemplo, descrever o chamado efeito Meissner que é a expulsão do campo magnético quando o supercondutor atinge uma temp uma temperatura abaixo da temperatura crítica e aí você mostra que o comprimento de penetração ele é o inverso dessa dessa massa desse fóton aí ou seja o material passa a ter resistência nula então é uma, uma eletrodinâmica que tem uma aplicação na matéria condensada mas se eu botar monopolo o que acontece né alguns dizem que a condição de condensação de gira é que permanece válida e aí para surpresa, começa a acontecer outras coisas. Tem esse trabalho do Evans e Singleton, cargas magnéticas, massa do fóton, as singularidades da corda, condição de constante de e confinamento magnético, publicado no International Journal of Modern Physics em 2018. E mais recente, esses mesmos autores, junto com Dunia fazem um comentário, ou seja, comment, um massive Electrodynamics magnetic Monopolis, justamente do artigo do Ignatief e Josh de 26, exatamente um comentário sobre esse artigo publicado nesse ano, 2021, e ser assim, estou dando até o dia, no dia 25 de junho, ou seja, mais ou menos um mês e meio atrás, e os autores afirmam que o artigo de 96 está errado ou seja, mesmo para a eletrodinâmica mais simples, isso ainda é uma discussão de pesquisa na literatura. E o que eles trazem Dunne, Evans e Singleton? A primeira coisa eles são bem taxativos. Fala, olha aquele artigo de 96 está errado. Tem, tem quer dizer, não sei se está completamente errado, mas tem coisas erradas. E eles afirmam que a a condição de quantização de Dirac Aquilo que a gente tinha, né? carga elétrica vezes carga magnética é n inteiro de h cortado sobre dois, aquilo é alterado. Aquilo começa a aparecer um, um fator exponencial, onde esse fator exponencial depende da massa do fóton. Ou seja, há uma alteração na condição de condensação de Dirac. E essa alteração depende da massa do fóton. Claro, se a massa do fóton tende a zero a gente recupera o conhecido, mas fica nessa discussão da literatura. Foi um artigo extremamente recente, ou seja, a própria comunidade ainda está mastigando esse artigo, tentando entender as coisas, porque quando você publica um artigo e alguém faz um comentário dizendo "ó, oh, seu artigo está errado", a revista também tem que dar a abertura para você ter a sua resposta. Então vamos esperar as, os próximos capítulos aí se o e Ganetief, Josh concordam ou não concordam com a visão desses três autores. Se eles não concordarem, a revista, vamos dizer assim, vai abrir espaço para um reply. Mas o que eu quero dizer, ó, a gente está trazendo, mesmo para a eletrodinâmica de Proca, o negócio ainda está em aberto, né? o martelo não foi batido ainda. Vamos dizer assim, tem, ainda precisamos amadurecer, sentar com calma, ler os artigos e poder dar uma opinião mais crítica. Isso eu falei apenas para a eletrodinâmica de Proca e eu coloquei uma observação ali, né? Existem vários outros artigos analisando monopólos magnéticos em outras extensões do eletromagnetismo de Maxwell. Aqui eu não vou sem, é, não vou citar porque eu provavelmente seria injusto. Tem inúmeras eletrodinâmicas possíveis para estender Maxwell, mas eu fiz assim só de só de Proca eu já estou falando, olha, tem o o martelo não foi batido para a prova ainda. Estamos esperando as cenas dos próximos capítulos. E colocando até um bônus assim nessa questão de extensões de eletromagnetismo, se você for no canal do YouTube do Professor Global, tem algumas palestras do Elael em que ele discute extensões de eletromagnetismo. Tem essas duas aqui no período clássico. Tem outras que ele fazem com a, um encontro com a mecânica quântica. O eletromagnetismo agora visto no contexto do modelo padrão, extensões de não via não, não linearidade e outras dimensões, ou seja, o eletromagnetismo em, várias, em altas dimensões e baixas de dimensões, ou seja, existem muitos, muitas propostas de extensões eletromagnéticas de Maxwell. E aí, como que fica o monopolo magnético? Como que fica a condição de quantização de Dirac nessas situações? Só para a eu estou mostrando que já tem problemas e ainda a própria literatura ainda não deu um posicionamento final. Foi dado esse trabalho que de, eles dizem que resolveram a questão, mas vamos ver se há algum reply. E o segundo contexto da gente falar de outros cenários é quando a gente começa a enxergar os monopólos magnéticos no contexto do modelo padrão de física de partículas e suas extensões. Ou seja, agora eu estou vendo que o eletromagnetismo de Maxwell ele está contido numa coisa maior, que é chamada teoria eletrofraca. Essa teoria eletrofraca está contida em algo maior também, que é o modelo padrão de física de partículas elementares. Esse modelo padrão está sendo testado nos aceleradores e até o momento está correspondendo bem, pelo menos na maioria dos testes. E aí vem a pergunta, né? o que vem depois do modelo padrão? Vem supersimetria, vem dimensões extras, vem teorias de grande unificação, vem teorias de corda. Esse segundo cenário, de uma certa maneira, ele aparece em alguns artigos que eu citei anteriormente no nível pós-graduação. E alguma, das, alguma dessas coisas, principalmente o monopólio eletrofraco, vai ser discutido na aula número 4 do Felipe, que será a próxima aula. Então, ele vai tocar assim ele continua a discussão. Como que os monopólos magnéticos aparecem no contexto da pesquisa, ou seja, uma coisa extremamente recente. Fica aqui os meus votos né, de saúde e motivação para todos. Eu acho que esse essa aula ela reflete um pouco uma das bases do que a gente chama aí do Diracstão, né, que é do, do corredor lá do CBPF, que a gente tem a, a, a ideologia de que o conhecimento ele precisa ser compartilhado. A gente tem um esforço muito grande de orientação, de dar curso, como vocês viram essa aula, foi uma aula em que foi um primeiro contato, vamos dizer, assim, uma uma dicas né? dicas sugestões de ó ah, se você é um cara da física ou uma uma mulher né? da física matemática que quer estudar monopólos, tenha ali aquelas referências se você é alguém da, mat da matéria condensada também tenha isso se você nunca ouviu falar de monopolo magnético mas ficou simpatizante né gostou da ideia e quer ver o negócio no, no nível elementar tem também referência se você é alguém da, da parte de fenomenologia de, de partículas, alguém que está buscando mais a questão da detecção, também tem referências. E assim por diante. A ideia, todo o esforço foi tentar trazer o uma, uma, um primeiro, uma primeira dica. E, assim, olha, tem aqui isso, né? Claro, sou ser humano, devo ter deixado passar alguma coisa, mas foi o melhor que esse menino conseguiu fazer nesse contexto de pandemia, né? E, e a outra questão é que esse custo que ele não seja o final, mas sim o começo de novos estudos em monopólos magnéticos. A gente viu, tem diversos caminhos, você pode ir para diversas direções, tem muita coisa. E olha, são 90 anos, né? O Tiro que publicou o negócio em 31 e 90 anos é uma vida. Né? E mesmo assim, em 90 anos, como eu estou mostrando, esse assunto é assunto de pesquisa. Agradeço a todos pela atenção e aqueles que quiserem continuar, que tem coisas boas vindo aí, o Felipe vai trazer novidades que no contexto da pesquisa, e pode ter certeza que vai ser uma aula excelente, o Elael também vem trazer novas coisas e fiquem aí motivados que tem, tem coisa boa para aparecer, né pessoal? Vamos, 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 vamos animar aí, né? Eu agradeço e vamos assim abrir, né, para perguntas quem, quem quiser. Muito obrigado pela atenção. Opa. Acho que o Paulo aí tem que autorizar. A entrada. Aí. Ou, pode falar, por mim pode falar. Só, só o Paulo monitor aí, abrir o esquema. Professor, consegue me ouvir? Sim, pode falar. Tá. Professor, eu sou da, da matemática. E eu fiquei curioso quando solicitou citou o artigo do, do Atia aí e os trabalhos do ITEM, né? Uhum. É, e assim, a, a minha área originalmente é física matemática, mas é topologia algébrica. E eu sempre tenho essa dificuldade, assim, quando você fala de caráter topológico na física, que eu não entendo muito. Você pode comentar alguma coisa sobre isso? O que seria o caráter topológico ou teorias topológicas? É, ou se o senhor conseguiria indicar alguma coisa, a tentativa de acompanhar os trabalhos do item, por exemplo, algum tipo de leitura, algum livro, etc. A questão de... Bom, você é um matemático, né? O trabalho... A topologia em si é você olhar um certo objeto e ver como ele se comporta por deformações contínuas. Agora, você sendo um matemático e vendo o que é esse caráter topológico na física. Caráter topológico às vezes ele é implementado como por exemplo, uma corrente que é conservada e essa corrente é conservada por alguma estrutura topológica. Esse que entra na física. Agora, livros do item, de topologia. Eu, assim, quando eu aprendi topologia na pós-graduação, foi ensinado com o querido professor Sebastião do CBPF, e ele adotou o livro do Nakahara. Esse é a referência base que eu conheço, mas é uma referência para alguém que é da física querendo aprender topologia. Agora, alguém da matemática querendo ver a física, eu acho que para ter essa conversa, para ter esse diálogo, eu colocaria na Carrara. Mas é aquela referência que eu coloquei na matéria condensada, deixa eu só voltar aqui. Acho que eu passei, né? Essa aqui, né? Gupta e Saxena, eu gostei muito da discussão que ele coloca o papel da topologia. E aí. Eu, eu acredito que embora você seja da matemática, vai trazer discussões de como a topologia aparece na matéria condensada. Tem discussões, mas o que eu vejo na, como se fala, caráter topológico é é alguma coisa que é conservada, uma corrente, uma carga, e essa conservação ela é explicada pela topologia do campo. Como que o campo se comporta sobre essas deformações. Mas do trabalho do item assim dizer é uma referência específica, eu primeiro falo: olha, dê uma olhada no, no livro do, do Nakahara, que é o que eu conheci, é o que eu sei de topologia. Talvez eu ache que o livro do Fel Saga chega a tocar um pouco no ponto que ele fala de geometria e topologia mas assim tudo aqui é visão de um físico, né? Um, alguém que que abordou topologia pelo menos da minha maneira já mirando para alguma aplicação em física. Tente dar uma olhada nesses dois livros. Daí se não houver, a gente pode, eu posso pesquisar outras outras referências aí que seja algo para alguém que é um matemático. Léo, posso fazer eu um acho comentário que... nisso? É Sim, eu... é um matemático falando também, né? Foda não, não é. É, é, não é justo, né? Esse matemático que foi no passado, né? Seu diploma mais mais mentiroso que já foi entregue. Cara, é, um comentário sobre a sua pergunta, mas não vou te dar as referências porque eu não sei, né? É, quando o pessoal na física fala em topologia, o pessoal na matemática, quando fala em topologia básica, pensa no curso do Mancris, por exemplo, né? Point Set Topology. No geral, quando o pessoal da física fala em topologia, eles não estão querendo dizer... É, é, Topologia no sentido de você estar tá com uma estrutura topológica fundamental, onde você não precisa sequer de uma métrica, né, de um espaço métrico, qualquer coisa do gênero. O pessoal costuma falar topologia mais no sentido que está na Carrara mesmo. Então, estão falando, por exemplo, de fenômenos que não dependem, né, que, fenômenos de borda, por exemplo, ou que envolvem, como o Léo falou, uma corrente que é conservada, mas não conservada como uma corrente de Nater, né, a partir de uma simetria, conservada é, trivialmente, digamos assim onde você pode extrair informação, por exemplo, da física da borda com a conservação dessa corrente, é, ou então o pessoal está falando na linha do que do que tem no Nakahara, por exemplo, e que eu vou comentar e que acaba tendo por trás da, da discussão de monopolo em questões de homotopia, né, de você ter um espaço no qual se você pegar um laço, por exemplo, você pode deformar ele num ponto ou não pode, né? Tem algum buraco no seu espaço? Coisas desse gênero. É, lá na, na parte de, de comentários é, indicaram um livro do, do John Baez que tem de tudo, tem geometria, tem, tem fibrados, tem um pouco de topologia, é, theories de gauge de forma geral. Talvez te sirva, não sei se é o que você busca. E, mas assim, na linha do item, eu não faço a menor ideia, então eu não tenho nenhuma referência para te dar. Mas assim, a minha opinião é essa, né? Quando eu ouvi a primeira vez essa questão de falar de topologia, eu pensei que era uma coisa. Quando eu me deparei, eu vi que era outra. Talvez seja essa a tua questão, né? Enfim, é isso que eu queria comentar. É, como eu disse, é, é um matemático, né? Perguntando e a gente é um física, mas podemos pois pesquisar. É, sim. É. Mas Não, assim, pois... eu, é o máximo que eu tentei atacar foi isso, né? Que eu encontrei que aparece o monopolo magnético em física matemática são esses essas três aí. Mas pode ser que tenha alguma coisa, como eu disse, essa é uma tentativa de ajudar alguém a ter um primeiro um gás inicial, né? Mas se eu, se eu falhei em algum momento, por favor, me envie um e-mail e eu posso ainda atualizar os slides. E quando eu colocar no site da do, da escola, vai com a atualização e a melhoria de vocês. Tá, eu ah. agradeço os comentários, professor. Ah, na verdade, foram ah. muito muito válidos. E é isso mesmo que eu queria saber. Assim, Alguém indicou, acho, nos comentários do livro do, do BES, como outro professor falou, eu acho, colega, eu não sei. É, e é um livro de física, na verdade, né? Então ele vai direto para a parte de, da física. Então ele fala dos campos, mas assim não para para falar de variedades para não perder tempo, assim. A, o, a pergunta que eu queria era somente essa, assim, que a, nos artigos do item ele, ele faz uma ponte, né, entre matemática e física, ora é, abrindo caminhos na física, né, pela matemática e o inverso também. Ele usa a física para poder ter insights na, na matemática. E aí, assim, eu sou da física e matemática, mas mais para a área da matemática, mesmo, não da física. E a dificuldade que eu tenho é essa. Quando você fala de topologia algébrica, de deformação, etc., é, eu entendo. Aí eu queria saber se tinha alguma conexão mais óbvia né, da topologia algébrica com a questão do monopólio magnético. né? Você citou o artigo do Atia, mas, assim, o artigo não é o livro. As coisas do Atia, em geral, são muito difíceis. assim, Então, por isso que eu perguntei. Mas, é, que é realmente vale. difícil. Aí já. Já extrapola até o meu nível de, de, de conhecimento. Mas é, o que eu lembro, eu acho que o livro do Fel Sager ele chega a tocar na, na discussão de variedades. E ele é um livro que toca com monopólos. Mas eu acho que o, o Felipe ele coloca bem a discussão de... Que eu também não sabia que a topologia para um matemático talvez seja diferente de topologia para um físico. Né? Estamos aí tentando dialogar e, e definir o que é uma coisa para um, o que é uma coisa para outro. Acho que o, o Felipe deu uma resposta muito boa assim, do que porque ele já assim foi um matemático, né? Agora tá indo mais para física. Mas eu eu vou ficar devendo assim uma referência, o que eu sei realmente são pelo menos os monopólos magnéticos são essas três aqui. E o pessoal citou outras referências, mas assim eu é difícil eu acompanhar o chat ao mesmo tempo da aula. Então, eu fiquei meio. No chat, assim, eu fiquei perdido, né? Mas, posteriormente, essas aulas estão sendo gravadas. Talvez eu veja ali o que está no site. Alguém manda e-mail e a gente pode acrescentar as coisas. Mas obrigado aí pela pergunta. Ajudou, né? Alguma coisa aí? Tem uma aqui no QIA, mas o Natana preferiu não entrar em áudio para fazer a pergunta. Assim, ah, Dona você poderia comentar um pouco mais sobre a relação entre spin e monopolo magnético, quais os problemas e questões envolvendo esse tópico? Bom, é, isso é interessante porque vamos colocar assim, o spin e monopólio magnético. A maneira com, como eu diria que colocou, o monopolo magnético ele aparece como é, uma carga pontiforme, ou seja, sem estrutura. E ao decorrer como a evolução da teoria de campos, você vai substituindo o conceito de partícula por um conceito de campo, onde a excitação do campo é visto como a, a partícula. E, em campos, você começa a aparecer dá outras estruturas tem campo de spin zero campo de spin meio campo de spin um e aí aparece soluções de monopólos com, com estrutura de spin não trivial não é o que eu fiz na na aula número dois mas quando você envolve por exemplo quem já ouviu falar de campos de gauge não abelianos quando você tem um grupo não é, uma estrutura de grupo mais complexa, envolvendo matrizes, essas coisas, você poderia introduzir campos de spin 1, por exemplo, e falar de monopolo com spin 1. Isso é feito na em maiores detalhes, eu não eu não discuti assim de maneira didática aqui, mas naquelas referências teorias de gauge e monopolos magnéticos, sim, você vai encontrar soluções em que aparece um monopolo magnético com um spin não trivial. Ou seja, por exemplo, com o spin 1. essa fica, por exemplo, na... aqui. Né? Nessas quatro referências a gente vai encontrar monopólos magnéticos e com spin não trivial, ou seja, com uma estrutura interna. E eu acredito também que o Felipe vai talvez discutir alguma coisinha disso. Mas obrigado aí pela discussão. Como eu disse, a aula 2 tratou de uma estrutura muito simples e a aula 3, o meu esforço foi, nesses últimos meses que eu li de bastante material, tentar dar um gás inicial para uma pessoa. Olha, de, de várias direções, o que, que você pode tomar, né? Independente se você é aluno de graduação, num nível introdutório, ou alguém que está na pós-graduação. Ou seja, o mapa da... O, o mapa da mina está aí, né? Agora é cada um escavar que está tá aí. Um gás inicial foi dado, né? Fica para cada um aí, já, agora já sabe Isso Não esqueçam disso também, né? Dessas revistas aqui são importantes. Eu acho que vai... é importante vocês saberem dessas coisas. Não esquecer delas, né? Ou avisar os seus estudantes, né? do ensino médio, que tem coisas aí que que são acessíveis para eles. Vamos mandar aí, pessoal. Nós temos um tempinho ainda, se quiser. Veja aí, Paulo. Se apareceu mais coisas aí. Por enquanto, nada. Bom, deixa eu fazer um comentário então, aproveitar que ninguém está perguntando. Galera, esses slides do Léo né, é para todo mundo guardar aí, bem guardadinho. Inclusive eu, tá, tá bem guardadinho aqui, porque é o caminho das pedras, né? É, se ele tivesse me passado, se eu tivesse visto isso alguns meses atrás, eu teria deixado de ganhar alguns cabelos brancos. Porque a gente que está entrando, às vezes, na área, não, não conhece nada. Então fica difícil julgar o que é um bom material e o que, é que não é, né? É, às vezes a gente pode olhar o material, a gente não sabe se a gente só não é inteligente o suficiente para entender ou se o material não explica direito. Ele fez uma excelente seleção aí, o é... Léo fala que a gente não tá, que a gente não tá recrutando, né? Mas ele não tá, né? Eu tô. Galera, entrar de cabeça aí e monopolar é um assunto interessante, aproveitem aí o caminho das pedras que o Léo passou. É, exatamente. Acho que a palavra é a... compartilhar o conhecimento, né? É, de, independente se você é alguém da matéria condensada, se é da física matemática, se você está interessado no assunto, tá aí, a gente não recruta, apenas das as informações para vocês, esquece a filosofia. E agora, como disse, na próxima aula vai entrar o, o Felipe, alguém que está pesquisando monopólos magnéticos, um especialista, né? E vai trazer novidades aí nos no, monopólios eletrofracos. Só acho que tem mais uma pergunta aqui no que né? Deixa eu ver. Ah, sim. É, a questão do, do Nicolas, que ele comenta um pouco mais sobre as formas diferenciais aparecem em teorias de monopólio. A questão do. Assim, eu, como aparece, eu não sei responder, mas eu sei aonde encontrar, que é no... As formas diferenciais, está discutida, aparece no, nesse, nessa revisão, nesse palestra do Minhaco, ele comenta, é que se você, por exemplo, escreve, você, é uma pergunta técnica, você pode escrever as equações de Maxwell numa linguagem de formas diferenciais, uma linguagem muito simples, e aparece aquele, aquele operador D e D quadrado igual a zero. E aí fica a discussão como que, será que você precisa introduzir o monopólio magnético ou não? E essa pergunta, ela está muito bem respondida nesse artigo aqui do Minhaco. Ele justamente fala da linguagem técnica de formas diferenciais, e discutindo se é necessário você pegar a dualidade, estender a dualidade até o um monopolo, mas isso em é linguagem de formas diferenciais. Nessa referência vai discutir em maiores detalhes isso. E a outra referência, que eu também acho uma é o livro do Fell O livro do Fell ele começa como disse, é nível graduação, primeiro é parte de graduação, mas rapidamente ele decola e ele vai parar em variedades e formas diferenciais e rever o eletromagnetismo nesse contexto. Daí os monopólos magnéticos são rediscutidos na questão, nessa linguagem mais, mais técnica. assim. Né? A resposta, assim, eu não dou, mas eu dou a direção onde eu acho que deve ter a, a solução que é essas duas referências, do Minhaco e o livro do Sager. Mas obrigado aí pela discussão, espero que, que você encontre a solução, né? É uma discussão muito mais complexa, né? De você introduzir formas diferenciais em conexão com monopólos. Não sei, acho que eu vi alguém levantando a mão, hein? Né? Alô, Léo? Tá ouvindo? Sim, estou é, ouvindo, mas não sei quem é, não apareceu ah, aqui. Job aqui do, da, do Ceará. Ah, sim, é o Job também. Beleza. Tá, tem um tempinho então, no SBPF. Né? Isso. Não, uma pergunta é, bem bem simples, na verdade, do ponto de vista de, de busca de referências, né? Tu sabe se tem alguma coisa que aponte para busca de monopólio efetivo? Do ponto de vista experimental mesmo, né? busca de monopolo efetivo em teoria de supercondutor, que eu vi que você comentou lá por conta do Proca nem né? na verdade a massa do na na teoria de supercondutor usual se a gente for olhar para o Landau né a massa do fóton ela é dada lá pela interação do par Cooper né do do, do e do FII fi está né aí aí essa interação do com fi com Phi está com o campo e é da massa do fóton e aí, dentro do ponto de vista do supercondutor, eu pensei que talvez fosse até mais simples de você encontrar monopolo efetivo em teoria de supercondutor supercondu do que é talvez em gelo de espinho ou monopolo fundamental, né? E aí eu queria saber se tu tem alguma é, noção, se rola trabalho da linha experimental em supercondutor para a busca de monopólio. É, eu acho que essa pergunta tua é uma excelente pergunta até de alguém que tá pensando na pesquisa, eu sinceramente não sei e o que eu posso dizer é que a maneira com que você tá olhando o proca de fato é assim é a primeira maneira de você olhar a quebra espontânea da simetria que você tem o, o campo escalar e o, o condensado do campo escalar dá origem à, à massa do fóton aí eu entendo agora essa questão da introdução do monopolo magnético no contexto do supercondutor, eu não tenho contato com isso, eu nunca vi. E eu até tomei um susto porque eu achava que as coisas estavam fechadas com esse trabalho aqui. Mas daí começou a aparecer esses dois, principalmente esse daqui, já mostrando que inconsistente, vamos assim, inconsistências teóricas quando você coloca eletrodinâmica de Proca e monopolo magnético ou seja, aqui nós já estamos falando da que tem problemas na teoria, na própria teoria, vamos dizer assim, está em aberto. Né? Então, você, essa pergunta que você faz é é muito sensata e é muito boa até, porque se algumas coisas que ele colocou aqui forem verdades, a gente pode talvez é, ir, ir para a direção do supercondutor e ver se no supercondutor há alguma simulação de monopolo magnético. Mas ainda a própria comunidade está tentando entender esse artigo aqui, que é muito recente. Vamos esperar se tem algum reply, porque o que ele faz é ele coloca a própria condição de quantização de Dirac dependendo da massa do fóton. E muda muitas coisas e eu não tive assim tempo porque é extremamente recente, né? É 25 de junho. Mas ele faz até um comentário que me assustou um pouquinho, que parece que a corda de Dirac que agora ela tem uma outra estrutura, né? Você perde algumas simetrias. Só o fato de você colocar massa, né? Você botou massa no fóton. Essa discussão fóton massivo, monopolo magnético e condição de equilíbrio de gira que passa a ser uma coisa não trivial no contexto da eletrodinâmica de Proca, não trivial na, na, na teoria. Mas é, eu acredito que se tiver resultados podemos migrar para o experimento. E eu não conheço nada ainda. Eu só o conhecimento que eu tenho aqui é da teoria mesmo. Mas você deu um chute aí que eu acho que pode até se ver chegar com mais carinho, né? Eu acho que é bom olhar os desdobramentos desse artigo do Duna Evans e Singleton. E ver se alguém já mirou a discussão dos supercondutores e ver se isso, se por exemplo, em algum supercondutor exótico aí, não aparece alguma excitação de monopolo mag... uma assinatura de monopolo magnético. Uma boa pergunta e que pode até virar artigo, né? na minha opinião. Mas eu não sei. Não... Às vezes já tem, às vezes alguém já pensou, né? Não é, não. É... Então, artigo é recente também, o cara tem que dar aquela fuçada na rede para ver se acha alguma coisa, né? Aham. Uhum. Mas assim, a Obrigadão. gente tá. Mas eu, eu que agradeço a pergunta porque assim, você fez uma pergunta de de pesquisa, né? Que, que pode virar um artigo, na verdade, se se alguém já não fez, você pode fazê-lo, né? Fica aí, muito obrigado. Tamo aí, bora fazer, né? <laughs> é, é, vamos sobreviver a pandemia primeiro, né? vamos ver, né? Se sobrevivendo a gente pensa aí em fazer coisas, mas é, a ideia é boa, né? realmente está gravado aí que a ideia foi tua, né? Então, se alguém fizer antes de você, você pode culpar que roubaram a tua ideia, né? é plágio, né? A ideia é tua, né? Vamos ver, só só ver se se alguém já não fez antes. Mas talvez olhando as referências do Dune Evans e Singlet, alguém já comentou alguma coisa, né? Ou nesses chamados no supercondutores exóticos, tem vários tipos de supercondutores. Vamos ver se se algum deles Apareceu alguma coisa que não está explicando e você poderia explicar com a introdução do monopolo magnético? Boa pergunta. Valeu, João. Mais alguém? E aí, Paulo? Estamos? Por enquanto, ninguém. É, no chat, bom, eu não consegui acompanhar o chat. É difícil acompanhar e ao mesmo tempo da aula. Então, acho que nós podemos então encerrar. Eu acho que fica aí um, os meus agradecimentos pela atenção, pelas perguntas, pelos e-mails. Aqueles que tiverem e conhecimento de outras referências e quiserem mandar que eu talvez tenha deixado passar, por gentileza, tem aqui o, o meu e-mail. Eu posso é, fazer um slide atualizado, vamos dizer assim, e compartilhar. A minha ideia é colocar os slides na, no site da escola, que são muitas coisas, às vezes não deu tempo de anotar, então calma, eu vou colocar assim, e eu posso colocar algo mais atualizado se eu receber alguma crítica, alguma indicação de referência, com certeza eu vou anotar. Muito obrigado a todos, que vem aí o Felipe, que é em ritmo de. De Olimpíadas, né? Ano de Olimpíadas eu passo o para o Felipe e, e pro o Lael depois fechar com chave de ouro. Vocês vão ter agora, na aula número 4, alguém que trabalha com monopólos, que faz pesquisa, desenvolvendo sua tese ou, ou parte dela em monopólos, e vai trazer algo mais próximo da pesquisa também. Até mais aí, pessoal. Nos vemos. Quer dizer, não, não vemos mais, né? Mas fica aí Felipe e Lael e tudo de bom para vocês até mais acho que pode desligar aí Paulo fazendo um favor